Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. Olá, muito boa noite. Estamos entrando no ar a partir de agora, chegando aí onde você está, em qualquer lugar, em qualquer canto do estado do Rio Grande do Sul, com Atualidades Pampa, que é o seu programa preferido de final de dia, início de noite, de finaleira de noite também com o Rabicho, onde você fica bem informado. E o que é melhor, você participa também do nosso programa, você dá a sua opinião, você dá a sua sugestão, às vezes você até mesmo pauta os assuntos aqui do nosso programa. O TRF4 negou os embargos e manteve a pena de José Dirceu. O presidente eleito Jair Bolsonaro, que já excedeu o número de ministérios que no primeiro momento ele disse que teria, mas o que nos alegra muito, pelo menos a mim, o reconhecimento do grande trabalho que o gaúcho Osmar Terra sempre fez e faz há muitos anos pela cidadania, ação social, com as crianças, primeira infância, pois o gaúcho Osmar Terra será ministro, foi anunciado nesse dia de hoje, será ministro da cidadania e também da ação social. Não esquecendo que a eleição não faz muito tempo que aconteceu, a Polícia Federal enviou ao TRE o inquérito daquela educadora física gaúcha, lembra? Que foi indiciada por fake news. Pois é, vamos ver o que vai acontecer. Se vai haver uma penalização ou não, até para evitar que outras coisas aconteçam. E a negociação da dívida do governo do estado do Rio Grande do Sul, que está dando pano para manga já faz muitos anos, hoje deu mais um pouquinho. E, inclusive, com tentativas de minar tanto de alguns colegas da imprensa, de minar tanto o governador José Ivo Sartori como o governador eleito Eduardo Leite. Esse assunto está contigo, Ayrton. Ah, dona Maida, a secretária executiva do Ministério da Fazenda deu uma declaração que foi uma verdadeira bomba, sem estourou dúvida aqui no Rio Grande do Sul como uma bomba, a sua repercussão e mais do que a sua repercussão, as suas consequências para o Estado, porque vai de encontro ao que disse o futuro governador e parece que vai de encontro ao que alguns de nós gaúchos queremos, que é a não privatização do Banrisul. Sim. O que ela disse? Ela praticamente condicionou que seja permitida a recuperação fiscal, para que se entenda o que é essa recuperação fiscal. Nós ficaríamos 3 anos sem pagarmos a dívida para o governo federal, isso desafogaria as contas do Estado, se economizaria ao redor de 9 bilhões, que seria depois, passados esses 3 anos, jogado para o fundo, para o saldo devedor e um refinanciamento. Então, é evidente que para o governador isso seria extremamente salutar, essa recuperação fiscal, porque lhe permitiria reorganizar as finanças combalidas do Estado. Mas o que não se sabia é que a contraprestação exigida seria o Banrisul, porque o futuro governador sinalizava de que seria a CE, seria a de gás também, né? Sulgás. Exatamente, a Sulgás sinalizava com essas empresas. E agora ela deu essa declaração. Surgiram versões, e aí começa o exercício do contraditório, que não estava. Nunca foi. Que isso. Nunca foi condicionado. Até isso. Foi, a gente lembra que até foi falado, mas nunca não, foi para o papel. Almejado nunca foi para o papel. Almejado sempre foi. Mas o que diz a nossa secretária agora é que está no papel, está condicionado, está acordado, ou estaria acordado com o Estado, a concessão desse benefício, a entrega para a privatização do Banrisul. Então, está se instalado o contraditório, o confronto, coloca em xeque o futuro governador, porque ele disse abertamente que não privatizaria o Banrisul. E o governador, né? José Ivo Sartori também não quer fazer isso. E quem não ouviu, quem ouviu só a entrevista da diretora, da funcionária do governo federal, ela está no papel dela de fazer isso. Quem não acompanhou a entrevista do vice-governador, José Paulo Cairoli, foi muito educado com relação ao que ela disse, disse que ela está fazendo o papel dela, né? Que ela é uma pessoa competente, que é uma pessoa que tem conhecimento de tudo, mas que eles têm, o governo do estado tem um documento assinado, que é só bater o martelo,
onde não existe esta contrapartida. Exatamente. Não existe essa contrapartida. Aí os colegas tentaram tirá-lo do sério e tal, não conseguiram, mas enfim. Agora está instalado também o problema agora. Inclusive tentaram falar com o governador eleito, de uma forma muito indelicada, inclusive, tentando fazer com que ele dissesse o que a repórter queria que ele dissesse. E aí ele disse assim, ó, eu não estou dizendo isso. Quem está dizendo isso é você e eu não vou dizer o que você quer. E desligou o telefone. Mas, Magda, por mais que eles tenham a pretensão de não oferecer esse ou aquele bem para 3 bilhões de dívida de déficit público, é o pior desde 2003, não tem o que fazer. Ou a gente quebra, a gente não está conseguindo nem fazer frente aos pagamentos dos salários. Eu peguei aqui, a gente ainda deve 210 milhões para quitar parte do salário de outubro. Como fazer diferente? Não tem opção. Não, você está defendendo a privatização do Brasil? Não, o que eu estou defendendo é pagar pelo menos a folha de salário. É que nós não podemos agora, a dívida, o problema já está instaurado. A gente tem que ver quais são as opções que se tem hoje. É óbvio que eu acho que ele vai tentar negociar até os insertores, mas dá para fazer mágica. Ela avança um pouquinho na discussão, mas nós temos uma preliminar. O que nós temos na preliminar é o seguinte, é que para conseguir esse benefício fiscal, nós entregaríamos ou não o Banrisul. E o que diz o vice-governador Cairoli é que quando foi feito o acordo dessa recuperação fiscal, não foi combinado a entrega do Banrisul. Mas não que foi vai fechado. Diametralmente oposto ao que diz a secretária executiva do governo federal, de que está condicionado a entrega. Ele disse do que ela está no papel dela, pela sua função, pelo cargo que ela ocupa, essa é a opinião deles, ele até entende, mas não é o que foi combinado. Só para concluir rapidamente, se já tivesse sido escrito e acordado, ok, mas não. Foram ele colocados. Disse que tem isso escrito. O acordo. O não. José Paulo Cairoli, vice-governador. Não, mas ele tem não. O acordo escrito, não está assinado. Mas está escrito determinado não por ele. Não. Deixa eu só levantar uma questãozinha. Por enquanto, só o Rio de Janeiro tem. Não, a minha benefício. Pergunta era exatamente essa: se tinha algum acordo escrito, se isso tem um documento para saber quem tem a razão. Porque não, em um cima documento, do documento não há, porque senão já estaria assinado. Não, o que deve haver é um protocolo. Mas isso já é um indício, o início. Depois me acusam de mal-humorado, mas deixa eu levantar uma questãozinha. O que é uma injustiça. Vocês não acham que vocês estão dando muita audiência? Primeiro, para uma burocrata de quarto, quinto escalão, que não tem poder decisório nenhum, e que deram um microfone para ela para criar um caso. Segundo, porque a moça falou besteira, não sabia nada do que estava falando. Esse acordo é costurado com a cúpula. Leia-se, presidente da República, ministro, chefe do gabinete, sabe? Não é uma funcionária de terceiro, quarto, quinto escalão. Aí uma emissora de rádio aqui fez essa barulheira toda. Banrisul não foi, nunca entrou em negociação, não vai entrar e não vai ser privatizado. E essa moça, se Deus quiser, vai ficar desempregada agora dia 30 de dezembro. Vai levar um pezinho na bunda e vai cuidar assim, da vida não dela. Não é que nós não tenhamos que trazer, nós temos que trazer esse assunto para cá. Sim, para eu... que até essa tua explicação possa dar. Porque essa as pessoas moça... estão pensando naquilo que ouviram. Essa moça não tem relevância nenhuma, não tem significação nenhuma, uma burocrata lá da área financeira do governo. Que não tem, sabe? Então, teve um alvoroço hoje, todo mundo, o Banrisul vai ser privatizado. Eu disse na Rádio Popa, para com isso, gente. Para com isso. Isso não veio de primeiro escalão. Essa moça fica desempregada agora dia 30 de dezembro. Pegando então a tua informação, Gustavo, será que não é porque ela ficará desempregada a partir de janeiro, nessa tua suposição, que já esteja, então... Não é exposição, é verdadeiro. Dentro da ideia... Mais um motivo ainda para pegar o raciocínio. Ele está dizendo que, de repente, o interesse... Porque o Banrisul é a menina dos olhos. Claro. Todo mundo quer o Banrisul. Queria avançar. Eu também quero. Então, quem sabe já não é uma campanha sendo iniciada, porque daqui a pouco aterriza numa diretoria de um outro banco, Gustavo, que quer comprar. Nunca sabe. O Brasil é assim, né? De repente, essa moça está plantando interesses outros que não... Porque nunca fez parte. O governador, o vice-governador, o próprio Michel Temer, o ministro da Fazenda, nunca houve qualquer alusão ao Banrisul. Nunca houve. O Banrisul é intocável. Até porque nem pode. Porque para vender o Banrisul teria que ter autorização da Assembleia. A Assembleia não autorizou vender umas porcarias que tinha, imagina o Banrisul. Deixa eu te fazer uma pergunta a respeito disso.
E se, vamos supor, vai vender o Banrisul, não vai resolver. Por mais que ele valha, não vai pagar a dívida. Mas eu tô na hipótese. Porque a dívida do Rio Grande do Sul é uma dívida de custeio. É, exato. Então, sabe, é que nem o tarifaço que deram. O Sartori botou fora a reeleição dele com aquele tarifaço, Chicão. E não resolveu nada. Não resolveu o problema do Estado. Perdeu a eleição, não resolveu nada. Arrumou encrenca com as corporações, tornou o Rio Grande do Sul um dos estados mais caros do Brasil. Se não o mais caro do Brasil em tudo. Uhum. Então, sabe? Esse menino, o governador aí, esse menino, o Eduardo Leite, sempre disse: não vou privatizar Banrisul, não. O Ruxo disse o que a gente já sabe, né, Ruxo? Todo mundo quer o Banrisul. Claro. Todo mundo quer. É o maior e melhor banco regional do Brasil. Ele é controlado pelo governo do estado do Rio Grande do Sul e vai continuar sendo controlado pelo governo do estado do Rio Grande do Sul. Sim, mas o que eles comentam é que agora, com um novo presidente, vai ser uma nova política, um pouco mais dura. Não, não vamos avançar. Não, o que eu estou comentando é que problema agora. Não dá para colocar, como não está firmado, só Rio de Janeiro que tem não esse acordo, nada, não se isso. Tem nada para... Vamos negociar qualquer coisa. Claro, Banrisul, acabou. A realidade de tudo isso, e eu comentava dias atrás na Rádio Pampa, pela manhã, a respeito do determinados jornalistas que colocam as palavras nas bocas de determinadas pessoas. Então, esse é um assunto que interessa, não está de assinar, tem um compromisso, tem uma pauta, tem alguma coisa, uma vista a respeito desse acordo que seria firmado, que não foi firmado até o presente momento. Então, esses jornalistas têm que aprender a ser mais seres humanos. Em alemão, o Nietzsche dizia, Mensch. Quer dizer, o que significa isso em Nietzsche também? Ser humano. É um ser humano, você tem que ser humano. Você não pode colocar as suas aspirações profissionais acima da verdade. E o jornalismo se baseia numa coisa chamada verdade, não na fantasia da verdade, não de impor ou imputar àquele seu entrevistado as palavras que você gostaria que ele dissesse para dar aquela manchete para você se notabilizar no seu órgão de comunicação. Então, esse é o jornalismo errado. Não é mais aquele jornalismo de antanho, quando as pessoas, o jornalista ia para a rua, ia procurar, investigava e tudo mais. É o jogo das palavras para se notabilizar e para aparecer. Esse é um jornalismo que não vai vingar, que está sendo praticado não só aqui no Brasil, mas está sendo praticado também nos Estados Unidos. É por isso que, de vez em quando, o Trump dá uma trampada, dá uma canelada. Dá um tranco, né? Dá uma canelada, porque ele tem razão. Mas eu não estou dizendo isso. Mas o senhor disse, mas quando que eu disse isso? Então, a pessoa perde as estribeiras. Os portugueses dizem eira, nem beira. O que significa isso? A beira é o lado da estrada e a eira é o leito do caminho. Eira nem beira. Não está nem na estrada, entre nem na São beira. Entre São Rua e Mendoza. Sim, claro. Nunca ser velho o suficiente para não aprender alguma coisa. Aprendi aos 60 anos que é eira e beira. Nem eira, nem beira. Não está no caminho, nem está fora do caminho. É muito antigo esse país. Carla Krieger, o TRF4 trabalhou hoje. Trabalhou o TRF4, a oitava turma do TRF4, concedeu prisão domiciliar e diminuiu a pena de Antônio Palocci. Para relembrar, Antônio Palocci está preso desde setembro de 2016. Em 2017, foi condenado pelo juiz Sérgio Moro a 12 anos e 2 meses e 20 dias. Depois, esse julgamento, apelação, foi para o TRF4. Essa pena, ela foi majorada em 18 anos e 20 dias. E agora, por ele ter feito a delação premiada, então o TRF4, a oitava turma, por maioria, decidiu que ele teria direito à diminuição da pena e prisão domiciliar com uso de tornozeleira eletrônica. Essa foi uma das decisões que foram tomadas hoje, quarta-feira, pela oitava turma do TRF4. Mas teve outra também, não é? Que majorou a pena. Foi bem esgrimado hoje. Fala, dona Roberta. Falando também do que aconteceu hoje, o presidente do Banco Central esteve falando a manhã inteira sobre um balanço a respeito das mudanças que aconteceram nesse ano no Banco Central. Ele falou sobre a agenda BC+, que é uma agenda que está mudando as regras do sistema financeiro para melhorar a segurança e mudanças para reduzir os juros bancários, que são, como nós todos sabemos, exorbitantes.
Entre outras coisas, ele tratou sobre a taxa de câmbio para cartão de crédito no exterior, que será então a partir do dia do gasto e não mais do dia do fechamento da fatura. Isso dá uma segurança jurídica ao consumidor. Também tratou das fintechs, para justamente criar uma certa competição no nosso sistema financeiro, que é pouco competitivo e muito rentável aos banqueiros. E as fintechs, então, são um sistema bancário totalmente digital, onde eles têm serviços mais baratos ao consumidor. E antigamente, até então, até hoje, só podia ter conta nas fintechs pessoas físicas. Agora, micro, pequenos empresários, empresários individuais, enfim, empresas vão poder também operar nas fintechs. Então, são assuntos importantes que vão afetar a nossa economia. Por que tudo isso? Porque no momento que o dólar, Magda, se mantém estável, a gente mantém a inflação estável. Hoje, essas decisões contribuíram para que a Bolsa estivesse operando e fechou com mais de 89 mil pontos. Isso é bem, bem, bem expressivo, bem positivo. E o dólar, então, terminou em R$ 3,84. Gustavo, fala, Lu. Não, ia comentar. Queres seguir? Eu ia comentar hoje de um assunto, de um, na verdade, uma operação de combate à venda de drogas que foi instaurado aqui em Porto Alegre. E eu achei, assim, inacreditável, porque eles estão se apropriando, então, das facilidades dos aplicativos para poder comercializar. E com quem? Com um comando que é feito de dentro de uma prisão. Então, explicando melhor, era feita a comercialização de drogas com entregas em hospitais, em universidades, em shopping, supermercados, escolas e shopping. Áreas residenciais, eram feitas na média de 200 entregas por dia. Acreditem ou não, tinha todo um controle de qualidade sobre o produto e sobre as entregas e beleza, sobre a produtividade. É importante o controle de qualidade. Então, assim, lá tem, olha lá. É realmente muito engraçado. E a liderança era feita por um preso que tinha sido apreendido em 2016 na Operação Austral, que foi decorrente da mesma delegacia de polícia que está fazendo agora essa operação. Outra operação também foi deflagrada no interior. Só vamos comentar sobre essa. Essa, eles, para efeitos de visibilidade, eles vendiam comida. Comida. Tu pedia uma tele de alguma coisa e aí era droga. Vinha espaguete com vinha molho espaguete, de cocaína. Vinha espaguete, tu abria o teu espaguete. Com molho de cocaína. E vinham as drogas. Como é que é aquele troço que a gente comprava, porque era um brinquedo que vinha outra? Tem até hoje. Uma surpresinha. Não é da minha infância. Não, e não tem filho pequeno. Filho pequeno não sabe. Por isso que eles tinham esse... Eles usavam dois aplicativos, um de entrega, estilo Uber Eats, essas coisas, e um outro grupo do WhatsApp. Inclusive, foi por aí que a polícia conseguiu fazer as provas. Alguém da polícia entrar no grupo e identificar toda a operação. Dona Marta, sem sair da matéria ainda, que eu acho que os colegas vão querer falar também, eu detesto ser repetitivo, mas vou me repetir porque é importante. É inacreditável que não se desliguem essas antenas de celular desses presídios. É verdade. Eu tenho uma tese muito pessoal, já a dividir com vocês aqui, até de uma forma muito cuidado, mas me parece que esses meliantes, eles acuam a polícia de que não se desligue. Eu acho que com ameaças a famílias, com ameaças a parentes de pessoas responsáveis, porque é impossível. Se desliga hoje em qualquer bairro, a hora que tu quiser, o telefone que tu quiser, e nesses presídios continuam funcionando celulares, os crimes são organizados de dentro das pessoas. Tem que se pegar um preso e levar ele para o Nordeste, lá escondê-lo, para segregá-lo, porque senão ele fica coordenando aqui. Agora essa ação, eles sabem até quem é o presidiário, quer dizer, tem que resolver, né? Na verdade, até uma notícia boa que se tem, que hoje foi aprovada na Câmara,
em regime de urgência um projeto que prevê segurança máxima para alguns tipos de presidiários. Com que objetivo? De separá-los dessas organizações criminosas. E o que, que seria isso? Ao contrário do regime disciplinar diferenciado e punitivo, esse não, é preventivo. Os diretores de presídios ou qualquer outros órgãos públicos podem, não, então, é pedir... Federal? Sim, federal. E tu que acredita nisso? Não, mas já está aprovado. Ah, eles podem fazer não, o seguinte... Não, eu quero saber a execução. São 720 dias podendo ser prorrogado, eles ficam em cela individual, podem ter acesso ao pátio e ao sol só 2 horas por dia, não tem comunicação com outros presos ou com agentes da penitenciária. Encontros com a família serão todos gravados e com aquelas cabines com vidro. Os advogados que tinham acesso aos presos diariamente só poderão fazê-lo uma vez por mês. Então, assim, são medidas bem restritivas. Não vai poder ter acesso à televisão, rádio, celular. Celular já não podia, mas... Isso com todos os presidiários? Com aqueles que os diretores pedirem ou alguns órgãos de... Lá em Curitiba vai ter isso? Não, claro que vai ter que passar para a decisão do juiz e do Ministério Público. É aí que eu quero chegar. Tudo que personaliza na pessoa... da ponta. Não pode. É o risco, exatamente. Não pode, não tem que pode. Ser assim, ó. Baixa uma lei federal lá em cima que pega pra todo mundo. Pra todo mundo. Bem, aí não adianta tu pressionar diretor de presídio, não adianta tu pressionar secretário de segurança, porque ele não tem o poder, entendeu? Agora, tu me dá o poder. Tu me dá o poder de desligar ou não desligar as antenas. Eu tenho família, eu tenho neto, estão no colégio, estão aqui, eu recebo 2 telefonemas. Respeitosamente, agora se a lei vem de cima é para todos, eu não tenho poder, não tem como me pressionar. É isso, eu tô avançando delicadamente. Pergunta porque... é quem manda? Exatamente. Quem manda? Exatamente. Agora essa pergunta também do quem manda, quem pode, qual é a competência, a gente está assistindo hoje a discussão no STF a respeito do indulto de Natal. Ah, o Barroso votou ainda tratando do indulto de Natal de 2017, que foi feito pelo Michel Temer, e é claro, esse indulto muito mais benéfico, diz que os presos eles podem cumprir apenas 1/5, quer dizer, 20% da pena para ter o tal do indulto. O Barroso votou pela restrição de alguns pontos que estão no indulto, inclusive esse, passar de 1/5 para 1/3 da pena, o mínimo, né, de cumprimento, e que ela tem até no máximo 8 anos. Se o indulto continuar exatamente como foi editado pelo presidente Michel Temer em 2017, pode alcançar 22 pessoas hoje presas pela Lava Jato. Quer dizer, de um lado, se tenta deixar a questão mais difícil para os presos, né? E de outro lado, se tenta com que as coisas fiquem ainda mais benéficas para facilitar a questão do nosso sistema penitenciário, que não é dessa forma que se faz, né, para resolver tudo isso. Mas o ministro Gilmar Mendes, quando o Alexandre de Moraes estava votando, interrompeu o ministro Alexandre de Moraes, dizendo que tem competência, sim, o presidente da República para editar o decreto que quiser e que isso vai resolver um pouco do nosso problema do setor penitenciário. Quer dizer, já sabemos muito bem qual será o voto de Gilmar Mendes e Lewandowski também. Eduardo Cunha, Antônio Palocci e Jim Argelo estariam beneficiados com esse indulto. E qual é o ponto? Que hoje está vinculado, como a Carla falou, a 1/5 da pena, o cumprimento, e crimes também sem violência ou grave ameaça. Então, o colarinho branco estaria se beneficiando desse indulto. E aí, qual é a fala? Por exemplo, Dalton Dallagnol comentou que penas, esse indulto sendo aprovado, traria as penas da Operação Lava Jato como uma piada, que é vergonhoso. E o Bolsonaro disse que, se for aprovado, esse será o último. Porque no mandato dele não será permitido isso. Fala, Rússia. Não, só para lembrar que isso, quando surgiu, foi uma imoralidade. Porque absoluta. Quando surgiu a notícia aqui na bancada, eu recém vinha chegando à bancada aqui, foi no mês de abril, deixou todos apavorados.
fato que não havia liminar do Barroso ainda, que mudou. Exatamente. Quando se viu, pera um pouquinho, vai soltar, isso é um salvo conduto, é salvo conduto para marginália, né? Porque não tinha pena, tu podia ter sido, tu pegava uma pena de 3 anos tendo cumprido um sexto, quem passou 15 dias no presídio estava solto. Um quinto. Brincando, lógico, mas quem passou 15 dias no presídio está solto, não pode. Então, vigorou essa liminar. Agora, chama a atenção, porque a Procuradoria-Geral da República e a Defensoria Pública Federal entrou num litígio entre eles não se entendem, a própria Defensoria e a Procuradoria-Geral, um defendendo o decreto e outro contra o decreto. O importante foi que a liminar vigorou, se conseguiu manter os presos, e para 2018, como a discussão gerou esse debate, aí sim, já saiu um decreto agora que ainda não foi aprovado, mas bem restritivo e em nada comprometendo. Senhor, me permita colocar o bedelho. A verdade é a seguinte, depois de todo o processo investigativo, depois de toda a liturgia, depois de tudo aquilo que a polícia faz, a federal, em todos os trâmites, pessoal redigindo isso, redige aquilo para ir a juízo, o juiz condena e tal, e aí não acontece nada. Não. Então, para que então fazer tudo isso? Não deixa todo mundo lá. Mas é a pantomima pantomima. Vamos deixar a coisa correr, sei lá, porque isso não fica... Chico Antofone, e aí, quais são as novidades hoje? Dona Magda, as pois novidades... Pois não, senhor Chico. Primeiro, eu quero mandar um abraço para o meu grande amigo Matheus, que sempre realiza alguns pequenos sonhos meus da querida Galeria Chaves, o qual eu sou uma personalidade lá dentro e sou o maior defensor do comércio da Galeria Chaves. Eu, se eu fosse governador, eu taxava em 500% quem vai comprar perfume na fronteira. Quem vai comprar perfume na fronteira é mequetrefe, é cara que não apoia o nosso comércio, vai dar dinheiro para os uruguaios, para os argentinos, e tem que dar dinheiro para esses caras que batalham aqui. E os perfumes nossos aqui, Dona Magda, de mulheres principalmente, são praticamente o mesmo preço que na fronteira. Gente, com esse dólar quase a 4 pila. E aqui tem perfumes que você compra sem caixa, que é a maior sacada, sai quase 40% a menos. E vai mandar um abraço para o Matheus. Mas tu compra Mateus, onde, sem caixa? Não, eu não uso perfume. Eu uso perfume do pai Paulinho, que mandou um abraço para ti. Ai, perfume de Pombagira. Mas eu não estou dizendo, quem é que vende sem caixa, que é mais barato? O Mocelinho e a LD vende. Porque o perfume sem caixa é um perfume que é usado como... Eles chamam que é um perfume que é usado para você experimentar, sabe? E, de repente, é o tipo de uma mostra. É o mostruário. O mostruário é o mesmo perfume, só que sai mais barato. O frasco é igual, a caixa do banho. Mas as pessoas já usaram. A flagrância, não é? A flagrância que é importante. E outra coisa, Lama, então um beijão para o Matheus, sabe? E falar sobre um pouco de futebol. Fale. A Libertadores, a Comebol deu a grande sacada. A grande sacada se chama Doha, capital do Catar. Por quê? Catar patrocina a Libertadores, passagem de graça para 80 pessoas do River e do Boca, todas as comissões técnicas e jogadores. Paga os deslocamentos, paga hotel lá também para todo mundo, hotel no Catar, é os mais top do planeta. A Catar Airways, quem conhece sabe, o Vitor pode dizer, está entre as melhores companhias aéreas do mundo. E ainda devolve o dinheiro para todos os 60 mil pessoas que comprovarem que foram no jogo Boca e River e não foram premiadas com o espetáculo que foi transferido. E dá uma premiação de no mínimo 4 milhões de euros para cada um. Boca horrível. Então tem que jogar lá, né, Magda? E o Belo Horizonte, que joga, né? Dá pra trazer um recuerdo pra nós lá? Tu tem que ser convidada, não acha? Mas é muito longe, vou ficar com medo de... Para falar só uma vez de futebol, então, Dona Magda, eu só quero lembrar que a última rodada do Campeonato Brasileiro... Sim, o Renato já foi, no domingo. Né? vamos primeiro falar da rodada, seu Mar. E o Internacional já está garantido no terceiro lugar, não atinge o segundo, mas também não perde o terceiro lugar para os quartos colocados. A grande briga que sobrou, já temos o Palmeiras campeão, a grande briga efetivamente ficou pela quarta vaga, Grêmio e São Paulo. Pois. Lembram que eu dizia que O Grêmio é o famoso rabicho do futebol. O Grêmio é o rabicho do futebol. Ele tinha que sempre repetir o resultado que o São Paulo fizesse. E ele tem feito. O Grêmio perdeu pro Flamengo, o São Paulo foi lá e perdeu. No jogo seguinte, o Grêmio empatou com o Vitória, o São Paulo foi jogar em casa e empatou com o Sport. Então, o Grêmio continua com a quarta vaga e vai decidir na Arena domingo. Eu convoquei pelas minhas redes sociais todo torcedor do Grêmio domingo. Temos que prestigiar. O Grêmio precisa vencer a partida. Isso lhe dará a oportunidade
da Libertadores direta, muda o orçamento do clube, muda o calendário do clube, muda a perspectiva, porque jogadores querem vir jogar, porque tu estarás já na parte importante da Libertadores. Então, jogo importantíssimo para o Grêmio, e o Inter faz praticamente um amistoso se despedindo com o Paraná, que já está rebaixado. Olha, nós temos mais um voto na questão do indulto. O ministro do Supremo, Alexandre de Moraes, votou hoje a favor da manutenção completa do decreto de indulto natalino editado pelo presidente Michel Temer no ano passado. Terminou 1-1, né? Com a manifestação placada, o julgamento está empatado em 1. Foi interrompido 1-1. Eu acho isso uma barbaridade que o STF está fazendo. E o ministro Alexandre de Moraes me provocou uma profunda decepção. Decepção. Professor de direito penal, de processo penal, autor de livros. Qual o interesse dele? Autor de livros. Ah, a turma, né? A turma. Não ser assaltado na rua. A galera. O ministro Alexandre de Moraes me provocou uma profunda decepção. E durante a fala dele, as manifestações do Gilmar Mendes e do Celso de Mello deixaram evidente que já está 4-1. Tá. Como a gente sabe que vem o Lewandowski e o Toffoli no cabresto, eu acho que o decreto do Temer vai passar e vão soltar milhares de vagabundos e bandidos em dezembro, graças ao seu Michel Temer e ao STF totalmente aparelhado pela política podre que se instalou no Brasil nos últimos tempos. Mas, Vitorino, a pergunta que a bancada não fez interessante. Que fazer, eles são intocados. Qual é o interesse que esses caras têm em fazer isso? É soltar os amigos, rapaz. É? Soltar são os amigos. São amigos mesmo. Agora, então, eu te pergunto o seguinte. Você sabe quem é que está preso, esses 20 e tantos da Lava Jato? Aqui, eu acho que foi a Carla, não sei se foi a Roberta, que acabou de escrever. 22. Sabe quem é essa turma? Do MDB, do PT, do PP, do é gente que indicou a maioria dos ministros que estão lá. Mas não vão voltar para a cadeia? Se o Eduardo Cunha tem 60 anos de cadeia, vai voltar? Vai fugir? Não, mas peraí. Não são duas coisas. Não, mas olha bolarinho branco. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Esses caras vão ser soltos. Soltos, liberados. Ele não volta. O Zé Dirceu já está solto graças ao Toffoli. Perdão. Criou o princípio do direito que não existe. Não é um indulto de X dia para passar o Natal. Solto, vai para casa. E o Zé Cabral está nessa É relação, outra não? Bobagem que tem, que é outra bobagem que tem no Brasil. Não, indulto de Natal. É outra papagaiata que só tem aqui. Quer dizer, essa violência que nós vivemos, essa corrupção que nós vivemos, esse conceito de moral que está arrasado no Brasil, teve uma origem. E a Suprema Corte Brasileira, a cada julgamento, dá a decisão de o porquê, ou mostra do porquê que nós estamos nessa situação. É a moral. É a moral. Mas essa turminha que eu comentei, vou falar de novo. Eduardo Cunha, Antônio Palocci, Jean Argelo, sabe? O que que adiantou? Mas ele não é que nem o preso normal, que vai e volta. Os indultos de Natal já não voltam. É indulto. Imagina esses bonitos aí. A turma da saidinha já não volta. Então roubar compensa no Brasil. Mas é verdade. Antigamente ainda, a execução, quem devia ainda podia ser preso. Hoje em dia nem isso. Roberto. Justamente essa questão toda da imoralidade gera o quê? Uma insegurança para investidores estrangeiros virem ao país. Para os senhores terem uma ideia, o número de empreendedores estrangeiros despencou nos últimos 3 anos em 92%. Em 2015, nós tínhamos 824 empreendedores que vieram ao país empreender aqui. Não é trazer filiais, é realmente começar um negócio no nosso país. Hoje, 68. Então, vejam assim, ó, o Brasil precisa se abrir para o mercado internacional, os empresários precisam se interessar pelas outras culturas, entender o que acontece nos outros países, apresentar os seus serviços, os seus negócios, e o empreendedor estrangeiro, ele vem e ele traz muito para a nossa economia. Ele geralmente traz inovação, eleva o nível de competitividade, melhora produtos, traz novas metodologias, novas culturas. É uma riqueza, não só financeira, mas em todos os âmbitos. E, sem dúvida nenhuma, no final das contas, gera emprego. Nós precisamos realmente de emprego nesse nosso país. Então, isso que acontece no Supremo hoje interfere na economia de uma forma abrupta e mata, no final das contas, uma série de sonhos e vidas, né? Indiretamente.
Olha, eu queria fazer um convite que eu tenho feito aqui a vocês todos os dias por conta da importância desse evento e da repercussão que ele vai ter. A Rede Pampa, junto com o Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul, o BRDE, está promovendo mais uma edição do projeto RS Sustentável. É o Fórum Desenvolvimento Sustentável no Sul do Brasil. O evento acontece no dia 3 de dezembro, segunda-feira, a partir das 14h, na sede do Ministério Público, e vai reunir representantes dos setores público, privado e financeiro do nosso Estado. O objetivo do fórum é debater junto à comunidade temas relevantes no contexto do desenvolvimento social e local. As inscrições são gratuitas e podem ser realizadas pelo site www.forumdesenvolvimentors.com.br. Está ali, ó. Inscrições gratuitas, www.forumdesenvolvimentors.com.br. É nessa segunda, dia 3, a partir das 14h, na sede do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul. Fala, Carla Krieger. O Mário aqui no WhatsApp pergunta... O Mário, amigo exatamente. De quem? Vamos ver de quem que ele é amigo. É o amigo do Vitorino. Ah, ele pergunta o seguinte, Banco dos Gaúchos só pagam a conta, não serve para nada. Também o nosso outro telespectador diz, qual estado tem banco estatal além do Rio Grande do Sul? E também, finalmente, a verdade, o olho gordo de alguém poderoso no Banrisul, diz o André Gonçalves. 4 anos para saber a verdade, pelo amor de Deus. O Rio Grande do Sul está quebrado, o colapso está próximo. Se não reduzir o tamanho do estado, não adianta vender o Banrisul. Agora eu não entendi o que ele disse. Foi a primeira vez que alguém abriu o interesse, sabe-se lá de quem. Eu acho que o Banrisul vai ser federalizado, diz o André Gonçalves. Seria um absurdo federalizar, seria tirar do Estado e passar para... Simplesmente, pra, né? Que é privatizado. Não, mas acho que não. Eu acho que não tem nem tempo de eles fazerem isso. Eu acho que não. Eu só queria dizer que teve um encontro muito feliz entre o presidente da OAB Nacional, Dr. Cláudio Pacheco Prado Slamac, que muito nos honra, dona Mag, porque ele foi presidente da nossa OAB aqui no Rio Grande do Sul e hoje é o nosso líder nacional. Ele teve um encontro de quase uma hora com o nosso futuro ministro da segurança, né? O Moro. E a pauta foi extremamente importante, porque é por isso que eu quis trazer em cima dos assuntos que estávamos tratando aqui, que é exatamente são os presídios no Brasil. Né? O que o presidente Pacheco Lamarck trouxe para ele? A OAB tinha feito uma visita em todo o país, tem uma radiografia pronta para apresentar ao ministro, ao futuro ministro, né? Da situação dos presídios, das condições, das soluções, e trabalharam algumas indicações de como a OAB vê a solução. Né, para ele que está recebendo sugestões de todos os órgãos e de todos os grupos. Né. A regionalização dos presídios é quase como uma imposição. Né. Terminar com esses monstros, esses jumbos lá, que permitem que existam facções lá dentro que não tenham mais controle nenhum do Estado. Né. Então, é especialmente isso, dar essa radiografia, regionalizá-los, permitir a ressocialização do preso, acreditar que num grupo menor tu possa, e especialmente tem uma matéria que eu gostei, porque ela é defendida pela bancada aqui, dar trabalho, dar atividade, sendo um grupo menor, fica mais fácil tu conseguir até que ele saia para fazer determinadas atividades remuneradas, que diminuam pena. Então, essa foi a proveitosa reunião que teve nosso presidente com o futuro ministro da Justiça, que eu tenho certeza deve ter calado muito essas sugestões do nosso presidente. Muito bem. Marne Barcelos. Existe uma situação internacional em âmbito da geopolítica, esse imbróglio aí todo que existe entre a Rússia e a Ucrânia. Eu só gostaria de lembrar ao telespectador, claro, que sabe que a Ucrânia já pertenceu à antiga União Soviética. E, recentemente, a Crimeia foi tomada da Ucrânia através de um plebiscito fabricado em função do interesse que tem a Rússia, a Federação Russa, na Crimeia, que é um território de mais ou menos 28 mil quilômetros quadrados, onde está Sebastopol, que é a principal base de navios de toda aquela região para a entrada, para chegar até o Mediterrâneo. Então foram aprisionados alguns barcos ucranianos. E eu conheço a história da Ucrânia, daquele belo país, o segundo em extensão territorial da Europa, através da catástrofe daquilo que aconteceu na década de 30, no chamado Holodomor, que é a morte pela fome, onde de 6 a 7 milhões
de ucranianos morreram porque toda a produção de grãos daquele país ia pelos trens, toda ela para a Rússia, para ser consumida pelos russos, e aí o povo ucraniano não tinha o que comer. Então, as pessoas morriam, os magotes. Então, eles têm uma raiva muito grande dos russos. Aliás, não é só a Ucrânia que tem raiva dos russos pelo comportamento dos russos durante toda essa atuação. E o Putin se diz muito preocupado com essas pessoas. Estamos muito preocupados com a reação da Ucrânia. Nós estamos um pedaço do território. Injetam dentro da própria Ucrânia um movimento rebelde. A Ucrânia hoje vive em estado de sítio. Uhum. E o presidente, o Trump, já disse que não vai receber o Putin se não resolver essa situação. Eu acho que nesse caso aí o Trump tem toda a razão. Tem toda a razão. Temos que proteger o país que está perdendo o seu território para a Rússia. Ah, tem gente que adora a Rússia. Eu acho a Rússia também um belo país. É bonito. É linda. Rússia, Moscou, São Petersburgo. É, a história dos czares, o Lenin que absorve os ensinamentos marxistas, transforma a sua maneira para destruir, usando a política marxista. Mas isso é outra história mais comprida. Então, em realidade, é um movimento geopolítico. Ali pode acontecer alguma coisa, ou seja, a invasão do resto da Ucrânia, que é o grande desejo incorporar à Federação Russa o território ucraniano. Tomara que isso não aconteça, porque aí o Ocidente vai ter que tomar uma posição já tomada através do bloqueio de negócios da Federação Russa com o resto da Europa. Marne, e esse teu assunto é muito importante, porque há eleições na Rússia no próximo ano. Dizem que tem muito a ver essa situação em relação a isso e tem tudo para ter uma guerra ali. E isso é perigoso. Falando em guerra, chamou muito a atenção uma pesquisa que a TV americana CNN fez na Europa sobre o quanto os europeus conhecem e tomam, sabem, afinal de contas, o que é o Holocausto. É estarrecedor a falta de memória da população europeia sobre mais de 6 milhões de judeus mortos na Segunda Guerra Mundial, que aconteceu há menos de 75 anos. Para os senhores terem uma ideia, fizeram a seguinte pergunta: você sabe o que significa o Holocausto? Perguntaram para mais de 1000 pessoas na Suécia, Grã-Bretanha, França, Áustria, Hungria, Polônia e Alemanha. Um em cada 3 entrevistados respondeu que não sabem nada, que não sabem o que significa. O desconhecimento da história é tal que, segundo um em cada 5 britânicos, por exemplo, disse que os judeus representam 20% da população mundial. E sabe qual é a verdade? Os judeus, na verdade, nós judeus representamos apenas 0,2% da população mundial. Então, é uma memória que as pessoas precisam ter para jamais repetir os absurdos que aconteceram. Então, vejam que mundo nós estamos vivendo. E as pessoas que mais responderam desconhecer estão na França e têm entre 14 e 35 anos. Uma nova geração aí. Não, é uma nova geração, a gente não pode... A história é a mãe da sabedoria. A história é a mãe da sabedoria. Quem não conhece a história... Por favor. Carla, falando nisso, a nossa telespectadora Luciana, aqui de Porto Alegre, pergunta para a Roberta. Gostaria de saber a sua opinião, como judia, sobre a transferência da embaixada do Brasil para Israel. Bom, como ela chama? Luciana. Luciana, minha opinião muito pessoal. Eu sou a favor, porque, enfim, como judia, eu sou a favor. E eu acho que esse medo, esse receio que vai acabar ocasionando questões econômicas com árabes que são contrários a esse movimento e também são movimentos que a própria China questiona, e nós temos uma grande dependência econômica com a China, são parte de um processo de mudança. Quando a gente está fazendo mudanças, mudanças culturais, mudanças de uma questão de ética, passa por momentos assim. Eu confio que esse governo está se estruturando, são pessoas muito sérias, muito técnicas, muito qualificadas, que vão tomar as decisões de acordo com o momento, estruturadamente, bem pensadas. Então, assim, eu sou a favor. Gustavo Vitorino. Estou preocupado. Por quê? Porque ligações do Bolsonaro... A gente nota que tu está preocupado, tu está sisudo. As ligações do Bolsonaro...
com o seu ministério começam a assumir um outro perfil, por conta da pressão que ele vem recebendo. Bolsonaro sabe que ele não vai conseguir governar sozinho. Então ele escolheu muitos militares, já temos 17 ministros até agora definidos, e ele vai ter que colocar muita gente da política. Ele está tendo que colocar muita gente da política. Hoje o Osmar Terra foi confirmado. Aliás, Osmar Terra, vou te contar, né? Especial. Eu gosto do Osmar Terra. Foi muito elogiado. Mas ele é um cara que onde ele esteve sempre, ele fez um trabalho maravilhoso dos Estados Unidos. Ele foi indicado pela Frente Parlamentar da Assistência Social. Aí tá em governo do PT, governo do MDB, porque governo do PSDB. Ele foi bom na área dele. Ele tá sempre... Por isso que eu acho que ele pode... A bancada ok. Para quem está sempre no governo, bom, enfim, o Bolsonaro foi alertado que ele precisa ter uma proximidade maior com a política, com os políticos, com os partidos. Então ele não quer conversar com dono de partido, cacique, tipo Carlos Lupes, esse cara, Roberto Jefferson, que são donos de partido. Ele não vai conversar com essa gente, o que, aliás, o Brasil inteiro agradece. É mesmo. Ele está tentando se aproximar de eventuais técnicos, independente de partido, que possam suprir as necessidades do Ministério. Então, o Osmar Terra foi uma escolha, ele escolheu o Gustavo lá, escolheu outras pessoas, enfim. Ele está formando um Ministério que nos traz, nos últimos nomes, pessoas com ligação e atuação política forte. Teve um que foi assessor do Moreira Franco, que por si só já não recomendo. Mas, enfim, é aproximação com o MDB, aproximação com o PP, com o PQP, com o diabo que o carrega, ele está tentando se aproximar. Ele adora dizer diabo que o carrega. Ele está tentando chegar perto dos grupos, que são formados na Câmara Federal e no Senado. Bom, onde está o perigo? O Renan Calheiros quer, porque quer, ser de novo presidente do Senado. Se o Renan Calheiros for presidente do Senado, o Bolsonaro vai ter muita dificuldade, porque o Renan Calheiros é bom de negócios, não de política. O Renan Calheiros faz negócios. Na Câmara Federal, o grande número de parlamentares que foram eleitos na esteira do Jair Bolsonaro não fazem volume nem massa crítica suficiente para dar a ele a garantia de aprovação de coisa nenhuma. Ele vai precisar de partidos que eventualmente possam participar do governo. E é essa articulação que ele está tentando fazer. Ele não quer romper as promessas de campanha e entregar cargos para partido, mas ao mesmo tempo está trazendo políticos ligados a partidos para o seu ministério como uma forma de criar uma aproximação informal com a base desses partidos. Claro, existe uma frente de oposição, a tal resistência, Corona, Lorenzetti lá, que vai encher o saco, que é PT, PSOL, PCdoB, PQP, diabo carrega, esses vão incomodar. Esses não querem nada com o governo. Mas existem partidos que, digamos assim, estamos aí, né? Estamos aí. PMDB... PTB. Não tem como ser diferente também, né? Estamos aí para ver o que acontece. Mais das pessoas do que propriamente dos partidos. É ele está tirando a força dos partidos e tentando compor através das frentes parlamentares, assim como a Frente Parlamentar da Assistência Social indicou o nome do Terra. Ele prioriza o técnico. Exatamente. A bancada evangélica tinha indicado 3 nomes para esse ministério. Ele não deu atenção para a bancada evangélica, porque já atendeu o pedido em outra oportunidade. Então ele está indo pela bancada da agricultura, bancada evangélica, pela bancada agora da assistência social, que engloba todos os partidos. Então ele está chegando mais nas pessoas, nos parlamentares, do que propriamente nos caciques. E se fortalecendo também daí, né? É uma outra tática, completamente diferente. Eu aguardo com muita ansiedade esse novo sistema. Mas o Russo tinha pedido antes de ti. Pode falar. Para o seu mar, nem o cedo é isso. 10 segundos só, 10 segundos, eu não vou roubar muito do seu tempo. É que cada vez que eu olho para o senhor Vitorino, eu vejo o grande ator que ele é, Marlon Brando nada. Porque em certos momentos ele se torna burlesco. Quando ele começa determinados comentários, ele faz olha a cara dele, ele faz, olha, é a cara burlesca. Ele faz aquele biquinho. Não tem bico, ele não tem alguma coisa de cima. Não pode fazer bico? Ele faz o biquinho. Faz bem isso. Presta atenção. Faz assim, ó.
Esse alemão da bunda branca não pode ser. Isso não. Estamos falando de um assunto sério aqui, tu vem com essa história. Dona Magda, você é o segundo a levantar dessa bancada em meio ao programa. Ah, isso já aconteceu. Não, por isso que eu seria o segundo. Eu seria o segundo a levantar. Tá no YouTube, nunca mais voltou. Se tu for tomar essa atitude, quase que eu fui o segundo a levantar dessa bancada em meio ao programa. Por quê? Porque já teve o primeiro. Tá, mas tu tivesse... Pela agressão ao Marne, dona Magda. Isso é como se fosse agressão ao Marne? Mas o Marne disse horrores dele. Olha o linguajar do Vitorino pro Marne, dona Magda. Mas, querido, lá é a favela. Aqui é o condomínio. O bondoso Marne fez um comentário qualificado. Ele é, em verdade, um folião. Folião. E aí o senhor já desvirtuou todo. Já quero voltar, eu quero voltar, porque acho que meu comentário é sério, fica difícil ser tão sério. Tá, mas agora vamos pensar numa coisa triste. É que desde que eu me conheço por gente, faz tempo, dona Magda, faz tempo. Né? Que bom que eu me conheço por gente. Nós tínhamos antes a Arena e MDB, né? Depois veio para o MDB. Quando começou em 86, faleceu o Tancredo, assumiu depois o senador, hoje é senador. Em 90, o Collor achou que dava para governar sem o MDB. Foi o primeiro a levar um tombo. A partir dali, todo mundo aprendeu, o próprio Lula sempre teve ao seu lado o fiel da balança, por isso que o Lula ganhou, o Partido dos Trabalhadores ganhou 4 eleições, ficou 16 anos no poder, porque ele sempre teve o poder, mas nunca brigou com quem tinha a maioria, que se chamava MDB. Pela primeira vez eu estou vendo, desde que virei gente, o MDB completamente alijado. Então, Carla, vai ser para mim, eu vou assistir pela primeira vez, como todos nós, como funcionará essa estabilidade, como funcionará essa costura de maioria sem ser comandada pelo MDB. Porque mesmo quando o PT estava com as presidências, as votações lá são comandadas pelo MDB. Então, será a minha grande... O que nós viveremos a partir de janeiro, né, é como se portará o MDB, que não compôs com ninguém, não teve seus quadros requisitados ainda pelo Bolsonaro, ele não cedeu ninguém e está se apresentando como oposição. O Terra é do MDB, né? Hã? Osmar Terra é do MDB. É do PMDB. Osmar Terra é do MDB. Chegando pra... Mas vem como técnico. Como e não técnico, como, exatamente. Porque ele tem uma longa experiência. Ele vem como indicação de uma frente parlamentar. De resultado de uma composição com o MDB. Puxa o histórico do Osmar Terra, em termos de saúde. Ele tem coisas maravilhosas. É um homem que só fez coisa boa. Chicão Tofani, os nossos telespectadores ficaram muito interessados em saber onde é que vendem esses perfumes sem caixa, os tester. Verdade mesmo, com 40% de desconto, quero esse endereço. Beijo, estamos assistindo vocês. Não existe 40% de desconto, seria um Black Friday retorno parte 2. É que normalmente esses testers, como você mesmo fumou sem caixa, olha que a Receita Federal está assistindo. Esse perfume se torna um custo menor para o lojista, então ele coloca na vitrine como promoção. Só isso. Tá bom. Falando em vitrine, hoje, 8 horas da manhã, tinha gente na porta da Sleep Shop. Especificamente o senhor João Batista Alves. 8 horas da manhã, quando Rogério e Denise chegaram para abrir a loja, o seu João Batista Alves estava lá e comprou os seus travesseiros. Aliás, do ministro. Maravilhoso, né? E o seu Valdomiro e a dona Zoé Paim, são meus amigos, eles disseram. E Ferreira, Zoé Paim Ferreira, também foram lá. E o seu Valdomiro me mandou uma foto dele abraçado com os dois travesseiros. Coisa mais querida, em cima de uma cama. Eu acho que o travesseiro não chegou ao meio-dia. Eu acho que não chegou ao meio-dia. Eu acho que não chegou ao meio-dia. Eram só 100 que vieram, também. Você falou, né? Hã? Você falou que vieram 100, né? Não, é que vieram 200, mas já, ele tinha vendido horrores já. Já tinha encomendado. É. Fala, Lu. Eu queria falar dois assuntos. O primeiro deles, eu queria mandar um beijo para a querida Dona Maria, mãe da nossa colega, que eu recebi o recadinho e amei. A minha mãe, a nossa colega sou eu. Para minha mãe, Dona Maria. Dona Maria, querida, amei o recado, muito, muito carinhoso. Obrigada. Minha mãe encheu a Luciane de elogios, querida. E começou a discutir comigo que a Luciane não podia
ser casada há 24 anos, nem ter um filho de 19. É. Não, ó, tá se achando. Olha aqui, ó. Mas, hoje lá no mas nosso... também sei que a senhora andou me xingando, dona Maria. Recebi informações, dona Maria. Recebi informações, dona Maria. Fontes fidedignas me disseram que a senhora andou me xingando. Eu contei pro Ayrton, ela botou a boca. É aquele Ayrton que é do PT, que não é, mano. Mas só porque ele é do PT, ele é comunista, ele adora o pessoal. E o Jean Willis é o ídolo dele. Isso. E o Lula é o seguidor dele. E o Zé Dirceu é a referência. Só por isso que ele é mãe de Gabriel. Só por isso, né, Chico? Só por isso. Olha, Vocês são muito queridos, viu? Deixa eu dizer para vocês que hoje nós tivemos lá na Federação a participação, um encontro com os políticos mais votados do Rio Grande do Sul, que é o Heinz, como senador, o Van Hatten, como deputado federal, e o tenente-coronel Zucco, que é um deputado estadual. Foi muito bacana, cada um fez a sua fala, foi muito legal, foram aplaudidos, muito, muito, muito aplaudidos, todos eles. E lá estava a Berenice, que eu acho que é parente do Zucco, porque eu acho que ela estava na mesa dele, se eu tenho uma boa lembrança. Ela foi lá, me cumprimentou, me beijou, mandou beijos e disse para todos vocês que adoram o programa que ela e o filho dela, de 6 anos, nos assistem. Oh. Então, tem um comportamento que tem uma criança de 6 anos nos assistindo. E eu também encontrei hoje de tarde a Gabriela no posto de gasolina. É tudo pro Vitorino. E ela é atendente da loja de conveniência. Me viu e disse assim, ai, Carla, vem aqui, me dá um autógrafo, que coisa amor. Mais querida. Ela disse assim, eu te escrevi, eu tive muita raiva na época da eleição, como pode a Carla votar em quem votou? Mas depois eu pensei, se eu sou uma democrata, se eu gosto da democracia, eu não posso ficar brava com ela, porque ela tem os seus motivos. Tá uma menina não deve ter 20 anos, amor, a coisa mais querida. Melhor então, que muita gente velha que exatamente. Não entende. Exatamente. Então, de uma lucidez maravilhosa, como seria bom que outras pessoas pensassem da mesma forma e o bom que a ela, Gabriela. Que ela representa essa geração nova, né? Exatamente. Vamos levar. Beijão. Então, assim, só elogios para aí. Parei só um pouquinho. Gustavo Vitorino, o seu Carlos, da Resistência. Parou. Não, ele te mandou um e-mail longo, mas disse o seguinte. Queria te agradecer o espaço, rarará. Pela primeira vez, o Vitorino foi educado e não gritou. Isto mostra a grandeza da parte dele. Olha que bacana, fizeram as pazes vocês. Como é o nome do seu Carlos da Resistência. Seu Cacá, mas não abusa, tá? Dona Magda, achei todos os papeizinhos que havia perdido para os meus abraços, vou zerar aqui. Bom. Primeiro, fazendo aquele mediazol com 3 professores, escrito de bem dos professores. É bom. Defendi o aumento dos professores, dona Magda, virei meus fãs aqui. Sim. Professor Marçal Peneira, professora Cláida Vaz e Marli Braro foram super queridos hoje comigo. E vou trazer hoje, nós estamos sem espaço, uma matéria que eu debati muito forte com ela. Ela me trouxe uma riqueza de experiência de como funciona lá. Aquela que me reconheceu de capacete, achei o nome do casal, Keila e Leandro Rissato. E o nosso também frentista, o Edgar da Cruz, que também eu tinha perdido os nomes. Serei, dona Magda, tô de bem com todo mundo. Tô eleito. Muito bem. Vamos lá, o assunto. O Vitorino tem debatido e tem trazido aqui a fala de que os deputados não deveriam votar temas antes, ou pelo menos no período pré-eleição. Pois é, aqui no Rio... Aqui, tu também defendia? Como é que é? Não, eu é que defendia isso. Eu me lembro da eu fala é que defendi, Gustavo. Bom, então questão da moralidade. Aqui no Rio Grande do Sul, os deputados estão há 80 dias praticamente sem votar. Isso é quase 3 meses de votação. Eles só votaram a questão da liberação do atual governador para poder participar das eleições e dois temas sobre as comissões especiais. Já são 60 matérias aptas para entrar em votação. Só que eles realmente fizeram esse acordo, que em primeiro turno não votariam nada. E em segundo turno, eles votariam a questão do aumento de 5,58% para o Ministério Público, o TCE, questão do Judiciário e Legislativo. Agora, questiona-se o seguinte, quem é um profissional e está comprometido tem que trabalhar até o final do seu mandato. Agora, por medo, por receio que eles vão colocar em pauta temas que não deveriam ser colocados ou que lhes beneficie, não poderia
acontecer e daí seja isso. 3 meses sem aprovar as coisas. Tá, mas deixa eu te dizer uma coisa. Tem algumas coisas aí, Lu, que assim, ó, tem coisas que querem ser votadas e que poderão trazer prejuízos ao novo governo. Mas não votam nada. Bom, aí tem aí a outra coisa. Aí não tranca a pauta. Não, e tem dois pedidos de urgência que, inclusive, também estão trancando a pauta, mas também não estão votando, que uma questão é plano de cargos e salários da PGE e a outra é quais são os órgãos que vão avaliar os municípios para a questão do rateio do ICMS. Nada assim muito complexo. Então, não, mas tem aqui também, deixa eu te dizer, eu estou falando contigo e estou procurando aqui, tá? Que tem, nisso mesmo, conselheiros reviram decisão do próprio TCE e autorizaram o pagamento de resquícios da URV, tá? Pois os deputados agora, me manda aqui, querem acionar o Tribunal de Contas contra essa decisão. É que é o Tribunal de Contas do Rio Grande do Sul. Estou tentando pegar a notícia aqui. Ó. Deputado pede para votar projeto. Eu recebi aqui do deputado Frederico Antunes. Deputado pede para votar projeto que prevê prestação de contas do TCE à Assembleia Legislativa. É que assim, ó, o Tribunal de Contas do Estado fez essa lambança, os funcionários deles, para incorporar quanto, retroativo, que vai atingir também o Legislativo. Ou seja, vai entupir essa gente de dinheiro, dinheiro que não existe. Exatamente. E uma decisão absurda que os próprios técnicos do Tribunal de Contas já disseram, olha, não tem fundamento. Quer dizer, esses conselheiros foram de uma falta de lucidez constrangedora nesse momento que o Rio Grande do Sul está enfrentando. Aí aprovaram essa barbaridade. O que é que acontece? A revolta da população chegou à Assembleia Legislativa e pelo menos um deputado, deputado Frederico Antunes, já está mobilizando. Ah, vocês querem guerra? Então nós vamos querer ver as contas do Tribunal de Contas do Estado. Boa. Que aqui entre nós, amiguinho, passa um filtro lá, vai ser feia a coisa. Então, sabe, é uma disputa de poder, uma disputa de dinheiro, uma falta de pudor. É mesmo. É uma falta de pudor. Você está essa palavra. É o fim... É o poder como um fim em si mesmo. Ninguém olha mais a cidadania, o Estado, a máquina pública. Está tudo quebrado, não tem dinheiro. O 13º, pergunta para os funcionários do Estado quando é que eles vão ver 13º. Os da Prefeitura, pergunta quando. Aí estão discutindo aumento. Estão discutindo aumento retroativo, equiparação, reequiparação. Ah, para com isso. E assim, olha aqui, são 232,5 milhões a servidores da Casa, título de resquícios da URV, que foi criado em 1994. O deputado Frederico Antunes, do PP, encaminhou à presidência da Assembleia pedido para que uma PEC, que já existe, que tramita no Legislativo desde 2016, seja votada pelo plenário. Pois é. Perfeito. O documento encaminhado deve ser analisado. Mas tá na hora de alguém conferir as contas do Tribunal de Contas também. Olha, como é que eles tomam uma decisão dessa olhando para o próprio umbigo? O documento encaminhado. 200 e quantos milhões? 220 milhões? É, mas o impacto é 600 milhões. É, porque vai atingir também outro segmento. Outros, claro. Ah, para um pouquinho. Deixa a cada meia dúzia de conselheiro, que é tudo político, sem emprego, sem voto, fazer um negócio desse, isso é um absurdo. A cidadania não aceita mais isso. Ah, e não pense que o judiciário vai ficar do lado do poder público. Não, mas não fica triste. Não. Deixa, ela quer falar, tudo. Não, não quero. Eu simplesmente quero dizer que o documento que foi encaminhado pelo deputado Frederico Antunes deve ser analisado pelos líderes partidários em reunião na próxima terça-feira, dia 4. E caso o pedido seja aceito, a PEC passa a entrar na ordem do dia. Então, terá votação. Eu posso dar uma frase, dona Maria? Por favor, querido. O presidente Lincoln tinha uma frase que eu acho sagrada na democracia: o governo do povo, para o povo e pelo povo. Absolutamente o contrário do que é feito no Brasil. Não penso no povo nunca. E assim, ó, e é no Brasil, né? Não é aqui, não é ali, não é acolá, é no Brasil inteiro. E não tem um dia que a gente não tenha alguma notícia, não tenha alguma informação que entre nesse balaio aí. E, Magda, o presidente da Assembleia, Marlon Santos, do PDT, ele deu uma declaração dizendo que eles estavam esperando alguma coisa, mas jamais um montante e uma decisão como essa, com esse impacto. Ele colocou que ninguém aqui é desmiolado a ponto de chegar e ir despejando cheque para todo lado. Então, poxa, Frederico Antunes, ó, vamos lá, vai lá nos brigar por nós aí.
Bah, Carla, ver o Marne sem falar é triste, diz o Luiz de São Leopoldo. E a nossa outra telespectadora, boa noite, bancada, leia minha mensagem, já enviei várias e nada. Sou apaixonada pelo Ruxo, a Magda está elegante. Ai, obrigada. E o Marne é exibido, e o restante eu adoro. Ai, olha, querida, eu tô exibido, mas logo tu, Marne, nosso cavaleiro. A quem eu defendi com muita veemência, seu Marne. Aliás, fechou hoje o cinema Vitória. Oh, terminou. Não existe mais. Falar, me lembrei de exibição de filme, né? Uhum. Fechou o cinema Vitória. Quantas matinês. Quantas matinês. Quantas tardes, né? Eu tive escritório quase 20 anos. Minha eu conheço as suas histórias do seu escritório, que não, tem um amigo que me contou. Mas não quase 20 anos. Histórias boas. Não, do seu trabalho, da sua competência. Do meu denodo. Sim, o senhor é um denodado. Senhor denodado, o senhor quer responder pro seu Marne ou vai deixar assim mesmo? O senhor sabe que o senhor apreço, é, afinal? O apreço que eu tenho ao Marne, ele é desmedido e desproporcional. O que eu tenho é notícias para a bancada, se assim então, a senhora... Então, por gentileza, façam. Eu quero homenagear o Vitorino porque eu tenho notícias da Anitta, que ele gosta muito. A Garibaldi? Não. A Anitta cantora que ele gosta muito. Ele adora, ele acha uma atriz, uma estrela. Só um minutinho, o Caetano Veloso deu um depoimento a respeito da Anitta e disse que ela é afinadíssima. Caetano Veloso falou, eu sou músico, é o senhor, não sou músico, os dois são músicos, né? Eu acho que a maconha queimou os meus. Eu ouvi ele dizer isso. Então, não, eu ouvi a Anitta cantando na Festa Nacional da Música também, em Canela. Filme de horror. É. Mas não era playback, era Mas ela tem... Playback ela é afinada, passa no autotune eletrônico. Deixa todo mundo afinado. Todo mundo fica afinado. Então, até o Ruxo canta afinado. Canta, Ruxo, canta. Mas isso é bem feito pra ti, porque tu gosta de fazer um galinho sempre com o vizinho. Tia Helma. Tia Helma era uma pessoa que gostava... Ele gosta de galho. Assim, ele gosta de galho. Assim, ó, na cabeça, não. Ele diz assim, olha aqui essa caixinha. Aí ela disse, olha, essa caixinha não sei o quê, porque quando eu fui no médico... Mas, na verdade, eu tinha saído da minha sobrinha. Aí, ponto. Tu não sabe mais o que a Tia Helma tá falando. E se tu não sabe, a Tia Helma é que criou o Helma Chips. Então, eu vou dizer uma coisa. Aliás, falar em galho, o Vitorino teve muito, você já sabe disso, não foi? Vamos uma notícia séria. Ele e as periquitas. Objetivando, então. Na verdade, a Anitta está divulgando o funk pelo mundo. E a gente tem acompanhado aqui pelo fenômeno social que está acontecendo, porque aumentou 3.000% nas playlists mundiais o funk através da Anitta e dos dois DJs, dos dois MCs, né? MCs que estão com ela divulgando, o Kevinho e o Fiote. E há uma previsão, e esta previsão não é minha, são dos experts do mercado, do qual o Vitorino convive, que se ela fizer o que eles estão montando com o DJ Khaled, que é o mais famoso do mundo, de que possa transformar o funk brasileiro um fenômeno mundial. Ela já está cantando em espanhol, com clipes circulando na Espanha, e ela já está fazendo clipes em inglês. Ela cantou antes do espanhol. Ela fala fluentemente. Então, ela se encaminha, ela concorre, ela tem uma carreira muito bem organizada, para se tornar um pop mundial. Sem prejuízo de ser afinada ou menos afinada, porque não se tem visto que isso não tem sido rigor no momento. No momento é muito ritmo, é muito ensaio, corpo. É muito expressão, corpo, né? Mas ela está pensando em emagrecer? Não, ela Eu estou perguntando se ela canta em inglês, canta em espanhol, faz não sei o que, ela podia emagrecer um pouco. Mas também, sabe, né? Que naquele clipe, o Vai Malandra, ela colocou a primeira cena, é a cena do popô dela com celulite. Duro de celulite. É, exatamente. Realmente para dizer que essa é a realidade. Muito que essa é a realidade. Ela fez um depoimento para dizer que essa é a verdade. Acho que a mulher que tem celulite, ela vai me perdoar, dona Magda. Ela não gosta dela, tem problema de autoestima, tem problema de higiene, é uma pessoa meio relaxada. Cheio de academia aí. Pra mim existe a higiene visual e a higiene física. Tem gente que tem celulite, deixa eu te dizer uma coisa. Eu não tenho celulite. Homem dificilmente tem celulite, que isso é coisa de mulher, de hormônios e tal.
E celulite não tem nada a ver com relaxamento. Celulite é uma doença, não, uma inflamação subcutânea. Não tira, querido. Celulite não. Depende do que tu tem de celulite. Não tira. Outra coisa, eu queria ter o dinheiro que a Anitta tem, queria falar inglês, queria falar espanhol, queria ganhar milhões, queria fazer sucesso. Não me importava se a bunda fosse todo mundo quer ser Sérgio Cabral, então. Tem muito dinheiro. Não, não, então, não, ele é ladrão. Não, mas não me compara nem a mim. Nem a mim, nem tudo a... Bem. Eu posso querer ter dinheiro? Tu me dá licença de eu querer ter dinheiro? Tá, mas tu já tem, tu é uma mulher top. Não. Sim, mas eu queria ter o dinheiro dela, ponto. Ah, mas tudo bem. Tá bem. Eu estaria aqui com a gente. Tá, vamos lá. Quem mais tu não terminou? Quem não gosta de celulite é mulher, o homem. Acho que é. Ele é bom, ele é bom. Ela é muito jovem. Só pega celulite. Uma certa irregularidade. Não, a Carla Krieger disse que celulite em mulher, diz assim, é gostosa em braille. Isso, é gostosa em braille. É verdade. Concordo. Tem muito a ver com peso, né? E até curioso, saiu uma pesquisa da Universidade de Brown nos Estados Unidos Pegou com 2.400 pessoas exatamente sobre isso. Antigamente, os médicos tratavam a obesidade de acordo com parâmetros em cima, assim, de padrões, sim, excesso ou não de peso. E agora eles categorizaram em 4 grupos. Primeiro, aqueles com açúcar no sangue, diabetes, colesterol. O segundo, com transtornos alimentares, que não param de comer. O terceiro grupo, obesos desde a infância, que continuam obesos até a fase adulta. E o quarto grupo, aqueles que não comem muito e continuam obesos, né? Esse aí é aquele tem, que respira, ó, esse fica gordo. Eu tô nos 4. Tá. E aí, na verdade, esse estudo agora vai poder direcionar um pouco mais, por exemplo, essas cirurgias de redução de estômago. Bariátrica. Porque é a bariátrica. Porque quem tem compulsão, não adianta fazer a cirurgia. Porque depois que faz a cirurgia, a compulsão leva a comer e voltar ao peso. Então, eles já identificaram que tem que tratar a compulsão antes de fazer o procedimento. E também, o que é mais intrigante, então, que eles vão fazer um estudo maior é realmente nessas pessoas que não comem muito e são obesas, para vocês verem que realmente existe. Luciane. Dona Luciane, dê só um minutinho, por favor. Boa noite, bancada. Dona Magda, por favor, diga à minha musa, Luciane Rache, que hoje ela está mais radiante que o mais belo sol da primavera. Ai, muito lindo. Fã, Tomás Henrique Marques do Carmo. Não sei se não foi esse que chamou a namorada quanto ontem. Tomás, muito gentil, muito obrigada pelo carinhoso e-mail. Só para não perder a dica do que tu disseste, hoje quando tu vai fazer uma bariátrica, tu passa por uma avaliação psicológica, é exigido de ti uma diminuição de peso por esforço teu para ver que capacidade tu tem de comprimir com a cirurgia, porque como tu disseste, efetivamente, faz uma cirurgia desse porte, reduz teu estômago e depois mantém a compulsão, né? Tu vais e arrebentar todos os teus pontos, seja lá o que for. Então, realmente, hoje já tem esse acompanhamento psicológico. O Vitorino aguentaria essa cirurgia? O meu dietista vai comigo comer churrasco todo dia. Quando a gente marca ele, e aí, como é que tá a dieta? Ele tá bem, vamos discutir aonde? Vamos pro barranco, vamos lá. Tomando uma cerveja. Gente, a cara de cerveja. Só pra completar, Ruxo, essa pesquisa dos 2.400 pessoas foram todas elas em antes e pós procedimento bariátrico. Então, mesmo com esse procedimento, tem várias categorias. Várias muitas vezes fica difícil de entender o ponto de vista do senhor Vitorino. Pois declaradamente votou em um candidato que defende o Estado mínimo. E trouxe um ministro que quer privatizar tudo que vê pela frente, sem muitos critérios. Agora defende a não privatização do Banrisul, o que é justo. Mas afinal, de que lado ele está? Parabéns pelo programa. Esse é o teu amigo Mário, o Mário Lima. Ô, senhor Mário, olha só, vou explicar para o senhor. Não tem nenhum ministro que defende a estatização de tudo. Qual é o ministro do Bolsonaro que está defendendo estatização de tudo? Eu não vi nenhum. Segundo, o Banrisul, ele já é um banco público, mas ele tem ações no mercado. O governo do estado detém o controle acionário do Banrisul. Eu lhe pergunto, então vamos privatizar o Banrisul? Privatizar para quê?
Para quê? O Banco do Sul dá lucro. Ao contrário de outras porcarias aí que dão prejuízo, tem que ficar injetando dinheiro e que usam o próprio Estado como fornecedor. Eu não vou dar nome aqui, mas tem estatal, por exemplo, que vive do dinheiro do próprio Estado. Presta serviço para o Estado, muito mais caro, e vive do dinheiro do Estado. Então, essa sim tem que privatizar. Agora, o Banrisul, por que vai privatizar? O Banespa foi privatizado porque estava quebrado. O Banco do Estado de Santa Catarina tinha problemas de liquidez. O Banco da Bahia estava com problema de liquidez. O Banco de Pernambuco estava quebrado. O Banrisul vai muito bem, obrigado. Como disse o Ruxo, é a noiva bonita, gostosa, rica e disponível. Então, todo mundo quer. O mercado financeiro, o mercado bancário hoje sonha em comprar o Banrisul, a carteira do Banrisul. Por que que a gente vai vender? Por quê? Eu não estou defendendo privatização. Eu estou defendendo apenas celeridade com a coisa pública. E além disso, né, Gustavo, vender para pagar contas básicas, não é nem para vender para criar novos investimentos e aí, eventualmente... É. Então, isso é que dói, conta. Né? Foi o que a Luciane disse, não vai resolver. Não vai. Vai abrandar o problema por 4, 5, 6 meses, um ano e depois voltar tudo mas, de gente, novo. Mas, gente, olha como é. De novo, a gente está aí, chegando o verão e a gente tem 150 militares já deslocados para a praia para poder fazer toda aquela operação... Policiais militares. Isso, não são policiais militares. E estão custeando todas as suas despesas com recursos próprios, seja com alimentação e hospedagem. Por quê? Porque não tem dinheiro. E o Banco do Sul, o que tem que ver com isso, Luciana? Não, você quer me explicar? Não, a Roberta falou que a situação era muito crítica. É... Eu, tão crítica que, mais uma vez, não tem como pagar nem o coitado. Não, a Luciana, eu digo assim, eu bebi alguma coisa. Tem alguma coisa na minha água. Eles estão falando que vendeu o Banco do Sul, ela tem uma operação golfinho. A situação do Estado. Sim, olha aqui, ó, nesta quarta-feira, dia 28, o Marchand Nicolas Bublitz lança o seu livro Como Investir em Arte no Brasil. Ele que é o dono da galeria, da Bublitz Galeria de Arte, lança esse livro. Ele já lançou há um tempo atrás, agora ele está lançando de novo, mas o livro é super novo, tá? Então, de vez em quando ele recebe uns convites para lançar em alguma livraria e tal. Então, assim, ó, é um livro muito importante, principalmente porque é um investimento que você pode fazer. É um investimento, você compra uma obra de arte e essa obra de arte valoriza, só valoriza. Então, assim, acho muito legal, ele tem uma didática, uma maneira de falar, até porque ele é formado em relações internacionais, direito com especialização e também mestrado em marketing. Então, ele tem uma linguagem muito fácil para a gente entender. E se a gente pegar quais são os tópicos que ele usa, eu acho que é importantíssimo. Primeiro, porque ele justifica por que investir em arte. E aí depois o que ele tem assim, ó, compre somente obras de arte originais. Ele fala em falsificações, em obras falsas de aleijadinho, tem nesse livro alguns depoimentos de pessoas que são especializadíssimas neste assunto. Então fica aqui uma dica, nós estamos chegando no final do ano, então você quer dar um presente diferente, sabe, não quer ficar no quadradismo dos meus versos. Na galeria, tem na Livraria Cultura esse livro aqui, Como Investir em Arte no Brasil. Magda, muito boa a dica, né? Excelente. Eu li o livro e ele é ótimo. As pessoas que querem realmente começar, de repente, um acervo, ou tem em casa e não sabe o que é. Não sabe o que tem. É muito bacana, vale a pena mesmo. Eu queria mandar um abraço. Manda. Aqui, Magda. Ontem nós tivemos uma reunião festiva, um jantar festivo com os amigos. Obrigado pelo convite. Lá na Associação das empresas do Porto Seco, são os transportadores de carga do Rio Grande do Sul que se reúnem lá, e eu fui recebido com extrema gentileza pelo nosso amigo Zé Carlos Silvano, sim, da transportadora querido. Roma, da Roma Logística, e pelo Delmar, do grupo Troca. E lá eu conheci uma figura maravilhosa, seu Raul Antonioli, que é da Transportes Faraim, que é telespectador assíduo do nosso programa. Muito seu amor. Raul, grande abraço, obrigado pela gentileza. E mandar também um abraço pro Renato, Renatinho, da Tubarão Transportes, que também é nosso telespectador. Enfim, muito obrigado pela acolhida, pela gentileza de todos. E olha, mandem sempre notícias pra gente. E nos convidem pro próximo jantar. Mandar um abraço pro Alexandre Tubarão. Charim.
que eu vou jantar toda essa semana lá. Ai, não me fala que eu perdi. Pato laqueado em Pequim, que ele faz. Uau, e peixe em tandurimaki. Mas por que, que ele vai tão longe pra laquear o pato? Não, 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 eu laqueei aqui. Pato laqueado em Pequim, é o nome. Pato laqueado em Pequim. Ele botou pato laqueado em Pequim. Em Pequim. Ele vai pra Pequim e volta. Alexandre também quer te mandar. Posso falar depois dos meus aniversários? Eu estou tentando passar pra ti, meu benzinho. O que é que tu vem com? Não, mandei um beijo pro Alexandre. Ah, depois dos aniversariantes, caso seja necessário, eu tenho notícias. Alexandre, eu tenho que ir só para me ajoelhar aos teus pés e te pedir desculpa, mas realmente passou o festival e eu fui a prejudicada porque não fui curti-lo. Marni, os aniversariantes. O grande aniversariante de ontem, né, porque já estamos na madrugada, chama-se Friedrich Engels, Anjos. Olha aqui, a dona Magda me alegando aqui. Alemão. Este homem foi o coautor da maior parte do trabalho do senhor Karl Marx sobre o Partido Comunista. Esse livro, esse livrinho aqui, bem pequeno, né? Esse opúsculo aqui, que é um livro pequeno, chama-se Opúsculo. Ele mostra como foi criado o Partido Comunista e quais são as definições do Partido Comunista. Marcos, é um livro fácil. Engels, que significa anjos em alemão, né? Friedrich Engels. Marx, que morreu na extrema pobreza. Engels, que era de uma família... De um pai dele, era um bem de finanças, ajudou a manter Marx escrevendo, que era um verdadeiro filósofo. Os dois eram alemães, eram dois filósofos alemães. Se torna muito difícil eu falar, porque eu estou contando história, e história não você tem que fazer com que a mente... Mas o vídeo já está meio furado. Parou? Então, eu quero recomendar, quem gostaria de saber alguma coisa a respeito do Partido Comunista, não que você vai se tornar comunista e nem que não existe. Existem ideias aqui sobre a igualdade dos homens, né? Todos nós somos iguais. Aliás, está na Constituição Americana de 1776. Todos nós somos iguais. Assinada pelo senhor Thomas Jefferson, que foi o segundo, o terceiro presidente dos Estados Unidos. Como? Não foi igual, né? Outro aniversariante, Ernst Röhm. Este foi o chefe da SA. A SA era um exército paralelo criado à época da introdução do nazismo na Alemanha. Este homem era de uma brutalidade fantástica, foi assassinado em 1934 por uma tropa de choque armada pela SS, comandada pelo Heinrich Himmler, com aqueles assassinatos horrorosos da Alemanha daquela época. Gloria Graham, atriz e cantora americana, estaria de aniversário hoje. Gato Barbieri Vitorino, saxofonista e compositor argentino, uma das grandes figuras, um dos grandes músicos argentinos do mundo. Os argentinos, quando dá pra ser bom, né? Veja esse papo aqui. São poucos, mas... Hope Land, atriz americana, muito linda, uma loira muito bonita, muito simpática, que fez muitos filmes B. Na história do cinema americano. Filme B, mano. Que são aqueles filmes mais baratos. Ah, barato. Os filmes mais baratos, né? Aqueles filmes... Segunda linha. É, porque tem uma fixação. Eu não sei por quê. Ele conhece. Isso é coisa de guri nova. Claro que não. O que é isso? Como é que é a pergunta da dona Carla? Não, eu não ouvi isso. Não, foi mal entendido. Ele conhece o teu bumbum, Marni, porque ele falou que ele fala, ele fala. Ele fala todos os dias do bumbum do Marni. Eu acho que o sonho do Vitorino é passar o fim de semana na praia com o Marni. Uma praia. A praia do barco não receberá o casal. Sabe o que acontece? A praia do barco não se presta a isso. São velhos, eles vão fazer pipis, baixo a calça até embaixo. Então a gente... Que aliás seria correto. Que seria o correto que o homem fizesse exatamente como mulher higienicamente faz. É, que é pra não fazer xixi no chão. Não fazer xixi na calça. Que depois as mulheres têm que limpar. Aí pinga na cueca. O senhor levanta alcoolizado na madrugada. Ele pinga, ele é pequenininho. Parou. Ele olha pra baixo e não vê. Parou. O sinal é esse. Chegou. Mas ele fez um sinal de pequenininho se referindo a quê ali? Chegou. Baixou a notícia, por gentileza. Eu tenho notícia. Chegou. Eu tenho notícia. Ainda bem. Tá demais. Vou tentar recompor o programa. Dona Magda, a senhora já teve em Guaratuba uma simpática praia no Pará? Eu tive ali uma praia muito simpática, muito querida. Sorriu pro senhor? A praia, sim. A praia é muito afável. Muito afável. Tá simpática. E fui surpreendido por uma notícia lá. Né, o prefeito atento, dona Magda, botou umas câmeras e botou... botou umas câmeras e botou funcionários mais atentos ainda para cuidar daqueles que fossem se banhar
Não, mas para garantir-lhes saúde e segurança. Mas houve um desvirtuamento de função, dona Magda. Normal. As câmeras eram para ficar no mar, focando aqueles possíveis afogados, e as imagens foram distorcidas e circularam pela beira da praia. As câmeras mexeram nas câmeras. Mexeram no direcionamento. Mexeram a direção. E tamanho apreço pelas imagens geradas que gravaram, só que retiveram as imagens. E há funcionários sérios ainda no serviço público. Isso é importante, Mário. Funcionários públicos chegaram lá e encontraram moças... Moças de costas olhando o mar, né? Eles também voltaram contra si mesmos, foram nos hotéis que tem à beira-mar, penetraram nas sacadas e gravaram também imagens de moças mais à vontade lá. Tudo isso no serviço público. Na verdade, virou um grande escândalo no local. São 16 funcionários que estão sob investigação. Não, Guaratuba, Litoral paranaense. E aí são 16 funcionários que estão sob investigação. A prefeitura está sendo, o prefeito está sendo cobrado, a Câmara de Vereadores também, e dar uma resposta pública, apurar. E se pede a punição, uma punição exemplar, porque a gente brinca, mas realmente... A tua expressão resume todo o meu linguajar. Na verdade, eu até recebi esse material de um telespectador, o senhor Eduardo Azevedo, e, enfim, eu disse a ele que era o tipo de assunto que eu não ia tratar no programa, agradecia, e ele argumentou dizendo que é algo que ele se preocupou em razão de que atualmente há tecnologias que, através do reconhecimento facial... A pessoa já consegue, inclusive, tirar a ficha dessa outra pessoa que está sendo vista. Então, futuramente, as pessoas vão ter condições, inclusive, de saber detalhes, de CPF, etc. Quem é a pessoa? Já sabe. É, então isso é interessante nesse ponto de vista. Achei bem que não se permita a liberação de uma imagem. Tu vê uma coisa que a ideia é fantástica, porque tu vê câmeras de aproximação, hoje tu pode ver se realmente está se afogando. Tem um filme que trata, claro, de forma fantasiosa e hollywoodiana disso. O filme Minority Report, você viu? Isso. Com Tom Cruise. É. Eles detectam o crime antes e apagam o cara. Fantástico. O que eu gostei, que me chamou a atenção no filme, foi a tecnologia de marketing, Magda. Você entra dentro de um aeroporto, de uma estação rodoviária, você está passando, a câmera foca, identifica você e diz... Oi, dona Magda, a senhora gostaria de passear nas Bahamas? Temos um desconto, um pacote, não sei o que. É muito legal. Pra isso é bárbaro. A gente acha absurdo. É. Não, cuidado tá com Hollywood. Não, cuidado tá com Hollywood. Gustavo, 10 anos, nós há 10 anos atrás, nós dizendo, ainda vou ligar para ti e vou ver onde é que tu estás. A gente ria disso. Hoje a gente fala com a China. Sim. Dá para até comer o pato lá direto de Pequim. Faz o pato em Pequim e bota na mesa. Exatamente. O pato lasqueado. E Magda, hoje saiu uma notícia dos venezuelanos. Sempre se comenta dos venezuelanos não tão abastados. Agora se comentou sobre os venezuelanos ricos, que eles estão todos pedindo asilo na Europa. O número deles já é 365 mil venezuelanos contra 42 mil sírios que estão também indo para a Europa. Quer dizer ricos que... Ricos também? Não, os sírios é um número muito inferior. Só que não só se comenta dos sírios, não se comenta dos venezuelanos ricos. Lamentável. A média do valor que eles estão levando é 500 mil euros. E eles estão indo... Rapaziada, tá com um troquinho legal. Tá com um troco bom, hein? E eles estão indo residir num bairro que a média é 6 mil euros por metro quadrado, um dos mais altos da Europa. Então, eles estão comprando prédios inteiros. Em que país? Nos países da Europa. Qualquer um? Na Europa, não sei se tem. Não, na Olha que coisa. Ai, meu Deus. Falei ele. Não, mas a privacidade é zero, dona Maria. Privacidade é zero, dona Maria. Privacidade é zero. Ela redige a notícia. Amanhã. Beijos pra vocês. Tenham bons sonhos. Amanhã, logo depois do Jornal da Pampa, nós voltamos, tá? Até lá.
Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. Faça uma poupança e venha crescer com a gente. E Água Mineral Itati.